Meus amores, bom dia, bom dia, que aqui já é dia, como é que tá aqui? Está um solzinho quase abrindo. Lavei bastante roupa esses dias, só que ó, ainda tem ali pra enxugar. Não fico achando detergente não, mulher. E não é pra coisa água não. Pra que você tirou água de lavar os pratos? Essa mulher é danada, viu? Não era pra você ter tirado a água de lavar os pratos não, mulher. Isso é de lavar os pratos, essa água que tava aí. Vai, leva tua mãe e vai pra dentro. Olha, meus amores, aqui tem chovido bastante, né? Bastante, bastante, ó. As coisinhas agradecem, as plantinhas, né? Mas fica difícil, meus amores. Tem umas que nem gostam tanto, ó. Tipo, as rosas do deserto não gostam. As rosinhas aqui, ó, também não gostam muito, né? Então é assim. Aí, ó, o sol tá quase abrindo, ó lá. As outras lá, tá vendo? Ó, tudo. Com os galinhos tudo bonitinho, meus amores. Mas não tá botando porque tá chovendo bastante, né? E é isso. E eu estou aqui. Acordei, tá chovendo e fazendo calor ontem. Aí eu tô organizando pra ver se dá pra me lavar roupa, mas não tem como lavar. Ó, essa que eu trouxe de lá, a única que eu trouxe foi essas aqui, ó. Essas duas aqui, ó. Tá vendo? Uma tá assim e essa outra aqui. E é isso. E eu estou assim. Isso é meu grave. Vou tá. Sai daí, sai. Passa pra dentro logo. Lá pra sua mãe, passa pra dentro. Aí, meus amores, eu fico lá e cá, né? Gravando. Nunca mais gravei pro outro. Ui, só tava gravando pra esse mesmo. Mas olha, sei não. Pera aí, meus amores. E é isso, meus amores. Voltei pra finalizar aqui com vocês. Cala a boca, mãe, que eu tô gravando, ó. Aí aqui é mesmo de roupa pra trabalhar, né? Tem bastante roupa pra trocar. Botei aqui em cima da fruteira. Mas é isso. Se você gostou do vídeo, deixa aí o like. Te inscreve. Ativa o sininho de todos pra não perder nenhum vídeo, né? Ó, tô com essa blusinha. Não, mãe, eu tô assistindo, mãe. Depois eu vou. Eu tô gravando aqui. Ó. Aí depois, meus amores, vou tá mostrando pra vocês. Tudo direitinho. É porque eu tô com essa blusinha aqui, ó. Tá vendo? Não é curta, não, né? Só é um pouco. Fica aí, menina. Só é um pouco assim, ó. Né, ó. Decropada, mas é isso. Beijo, beijo. Chuva de beijo e até o nosso próximo vídeo. Eu não sei como é que vai ficar esse vídeo, meus amores, porque eu não consegui coisar a tela dele, vai ficar assim mesmo. E é isso, ó. Ele não vai ficar nem com 3 minutos, porque eu não sei se eu vou deixar, mas eu vou deixar com 3 minutos. Eu vou pegar o celular agora, viu? Que eu vou coisar lá. E é isso. Ó, também peguei essa daqui, ó. Depois eu vou estar plantando, ó. E é isso, meus amores. E por todo canto vocês vão ver roupa. E é isso. Tem muita roupa para trabalhar.